Não sei como é que eu vou fazer. Se calhar. Uma e meia. O autocarro passa aqui. Ainda falta um bocadão. Só se estiver agora a passar um, mas eu duvido. Não deve estar a passar. Vamos para casa. Let's go home. Podia apanhar o tuto até a, sei lá, até a Alameda, já Alameda e por aí fora, não? Que pensar, a pensar, a pensar, a pensar, a pensar. Pensar que me vai fazer. Não tem cá o horário e não sei que horas é que daqui passa. Não faço ideia. Não faço ideia. Que horas é que daqui passa. O de uma, se calhar já passou. De uma e meia. O próximo é às 2h20. Já deve ter passado. Eu já vi igual.